participação feita e a sociedade importante tebes e a ouvir loram. E a edição ainda né? Ita ia ona feta potensial ida nebemaka ativo e a serviço social sira, tanto em nível nacional no internacional. Minha mocha nessa ex-membro governo ida. Firma itarenha pra fire. Madalena Hanjan, Moris ia turiskai ia lorong rua fulan marsu tinang riung ida atu sia neng nulu resinghat. Madalena Hasaini Studu lihusi Bolsa Timor Leste, Indonesia no Australia. Madalena concluin ia grau mestrado of Public Policy iha Charles Darwin University, no bacharelato iha Science in Nursing iha Australian Catholic University. Nia hanesan feto ida nebe barani no nunca rende atu aprende. Nia mos fiar katak, sucesu ema idenian precisa hatudu husi itane vontade. Bania buat nebe importante itala precisa atu hanoin, mai be precisa komitmentu atu servi nasaun. Madalena Hanjan dadaung ne halau nieknar nudar presidenti CVTL tinang rihung rua sanuluresin walu to rihung rua ruanuluresin rua. Lihusik nar nebe nie iha, nie kontribui ona ba desenvolvimentu Timor Leste. Malik telespetadores, dadaung ne hawa mutu kaunaita nye bainaka, Senyora Madalena Hanjam. Narendiak. Firma ita say, dada lia badak hamutu kaunaita nye bainaka, Senyora Madalena, kona bani nye experiencia estudo, karera profesional, inklui iha familia. Senyora, bele partilha mai ami kona baita ninia experiencia estudo hausi nivel ensino básico to ihe ensino superior. Pulo kanai, agradece tebes va entrevista ida husi CMN e atatete katak hahu eskola antigo tebes ia 1968 eskola hansa pre-primaria hahu ia fohoren. Depois mai remata fali escola primaria e a escola validi to hasai quarta classe e 1973 agora husi dane ita funu tia e 1975 ita funu e depois escola para tia e hahu fali e ha 1977 ma foi uma escola fali e Indonesia niang. Indonesia ni ha hufali ho quinta classe o Indonesia ni de class 5 ne ihe SD 8. Depois remata classe 6 SD 8 continua fali ba ihe SMP negeri 1. Iha Indonesia. Ihe Dili durante tinan tolu. Depois de remata sekolah hari katak ami hau hanoi momentu dan nene hau la hanoi prato sekolah tonaruk. Hakar katu buka sekolah nebe mek ihe spesialidade per bele servisu lalais. Tambah kami main mus faluk, kami tengsir ajuda servisu lai sudi ajuda sustenta familia. Entah mau hili uluk sekolah SMKKA, menanti na ni selesai pun atu bah Yogyakarta. Mus momentu ni kami main dehan cyber liur ni dok tebes, i momentu ni tersita situasi si difisil. Entah guru para sebel sekolah di tona sekolah informasi SPK. Iha Dili. Entah hau tuir selesai, iha 1982. Hahu na escola ISPK. ISPK e remata em 1985. Agora, em 1985, hau serviço ulukona iha hospital nas ulukna hospital RSUP Dili, Rumah Sakit Umum Pusat Dili, mas hospital ne sei antigo, sei iha hospital Dr. Carvalho, Leten. Ya durante fulaneng serviço iha na ba, então husi hospital rasi husu dihan precisa tan emanebeke iha especialidade técnica. Momentu ne ami hili atuba sekolah ou depois momentu ne ami mus hetan aproxima saung husi hospital militar. Entau he ami nai hira maka sira aproxima para sebele atuba tama he komando angkatan darat para atubele sai militar para atu hajuda mus hospital militar. Depois negosiasaun dane haunia pe main la aceita para tu tama militar porque tau tebes tama militar sei acompanha ba funu ba sene toda hutu entau pronto hau batuir fali hau tuir seleção e manam para tu ba escola hansa
anestesista. Atau anestesista di Jakarta. Atau sekolah akademi anestesista nih, anestesia di Jakarta. Mas momentu nih atau Ami tem que fazer o falei com a Kanwil. A Kanwil representa o ministro indonésio em Timor. E ele é o super de Ansebele. A Bele Bala é anestesista. O Siramane Magba. Mas precisa a minha feita ser neto sair escola para sair guru. Sair essa mestra. Para a Hanurin enfermeiro Sira. Também a tu louco tem explicar a rua e a Baucau ou Maliana. Então pronto, a minha é em Tolum. A escola e a escola guru perawat e a Surabaya. Então, mãe filho fale, a mim moço começou na Hanurin na SPK, e a 1987. Você já nem escola moço lá para, depois de nem, a filha fale, mãe, 1987, mas eu cabem. Assim que cabem, a mim serviço na Fatin, Hanurin na Fatin SPK. Liute de nem, liute tinan tolo, você duni sistema canuil que se rata, né? Até que a minha nível de educação tem que ser as, para tu ver Hanurin SPK. Então, a minha escola fale, Academia Informazin, akademi perawat khusus para Hanurin Yande. Ini ya Sulawesi. Sulawesi ini ne alin di sekolah ini ame sekolah mos teng serhalomos akta. Tengi pirtan akta mengajar para tebelen husai beli hansa ia lisensa para tebel Hanurin husi husi ikip. Husi ini aku remata ia 1995. Asing ke 95 fila ha mai kenang na hidili. Mai hidili ha huna loke sekolah akademia informasing. Então ia proceso ida ne hau momento ne sai lukan sa ketua zurusa. Depois de ketua zurusa hau sai mos vice-diretor, wakil-diretor ba akademia de informasing. Tu ikus liu ia 1998 ser hilion hau ba sai diretora ba akademia de informasing ia Timor. Ida ne karira ida ke sai. Mas além disso ia SPK. E além disso, ia SPK, hau servisumos hanesa ibu asrama, depois servisumos hanesa koordinador kesiswaan, depois ba koordinador ba iha asuntos ba Saudi kesehatan masyarakatnya, Saudi da familia. Ida nei momentu karira ida ho ia Indonesia nia tempo. Depois liutia ita tama 99, 99 hau hau na fatin continua na fatin halo loke formação para bele hatu tan fali primeiro sira mga escola la remata iha a academia iha akper he momento da ne para tu tama fali he tempo Indonesia nian agora he momento da nemos a minha escola carreira escola ne la bele para então a mi tem que ser continua na fatin ba iha diploma especialista então hau fote especialista ba iha medical and surgical. Nei ya Universidade Air Langga, ya Surabaya. Mas ini sekolah la remata ida tambah ita funu tiona. Entah fila fali mai, ya Timor. I halo servisan sa uhi ni, hafu na fatin formasaun. I ajuda musan sa advisor ba ICRC. I momenti funu ne, ya fomos formasaun bu estudante i advisor nus ba ya ICRC. Mas depois i fatam bolsa estudo maka momentu ne Australia loke. Entah hau tuir bolsa ida ne i 2001. Hau liu duni, luit duni bolsa nih 2001, hetam bolsa ba Australia, i sekolah durante tinang hap. Nih ita foti spesialidade. Nih foti spesialidade, iha primeiro ano, hau foti ulu ba diploma liberal science, para tu eleva ita ni inglês ni nivel tem ser as, i kategoria 6,5 iha IELTS test nian. Hosi da diploma ida nih hutu, maka foti fali sira ni licenciatura. Licenciatura foti duni iha area informasing, mas especialista liu ba cuidados críticos ou cuidados paliativos. Mas estuda barak liu sobre o insama kato halo cuidados, tratamentos ba iha moras nebe ke ligação hufuan. Jantung, dan ini maka hau foti iha Australia. Depois hosi ida nih hutu tia, hau tengke spesialisa tang iha equipamentos. O insama kato bele elektro hasai periksa emania fuang ho equipamentos ne be maka ita bele prensi he kriteria para tu bele sai especialidade ito ne. Anta momento ne hau tem ser fila falio na Mai Timor. E Mai Timor hau azuda sai hau ansa consultan he Hospital Nacional Guido Valadares. E depois hau sai mo sansa advisor by UN. E momento UN halo programa rua saúde materno infantil ho merenda escolar. Ora, hosi ida ne
Há uma seta na convite, você e o senhor primeiro-ministro para sair vice-ministro da saúde. Ok, o Cidita aceitou a carreira profissional. Né? Agora a senhora partilha com os meus amigos. Razão sai da Macaíta, Caraquili e a área de enfermagem. Sim. E a momento escola Raunian se dá toida né e continua pesquisa na FATI, tô a foti mestrado e a área política. E a política, a política para governação, boa governação né? E iremos ao consegue a remata e em 2012, hoje Universidade Charles Darwin University, mas hoje licenciatura em farmácia minha especialidade né? A foti e a Universidade Católica Austrália né? Então, sai da Macaí, já foi ter a área de enfermagem, depois especializado e já falei área política. Né? Momento, Nene, Hanoi, momento tem que ser a especialidade e a enfermagem, né? Também, ao cargo do serviço em Austrália. E a Austrália e bela prática, e prática informação nem uma que tenha nível de que as tebes, e tem que ser science be Austrália nem registrado. Então, ainda nem que usei da, ainda nem, e vai falar política como ao serviço na baixa área política nem. Sair nessa membro do governo, então a pesquisa tem que ser continua, então a muda tem minha modalidade, a Rússia clínico e a área clínica, para fazer a área de gestão política. Né? Liliu vai ter boa governação. Também há estudos na barra que foi a área de saúde, mas não tem saído para a gestão, vai ter boa governação. Né? Gestão, né? Sim. Durante a senhora minha estudo, está desafio uma caída a soro? Desafio, né? Também momento ne hau continua na bai licenciatura ia as escola ke as e hau ka bentiona ia wang nine hat e ia hau ni studu serne ia Indonesia mos durante a escola la barik ser hau lori hotu bafal Australia mos familia tuir hotu então oi sama hau ten ke gere tempo a tu escola e depois haremos a familia e haremos la barik sira e hau tenta para tu isa gere hau ni tempo ne lolos. Então, hoje em dia, estamos tentando estar recurso orçamento e durante a nossa aula de sorte, mas durante a escola, havia inanmos lá ia los, havia aman mate tia funo e depois havia inan lá ia pedir patam para te ajudar a mim e a mim sorte porque a mim estava lá todo o bolso estudo de, então o bolso estudo depois vendo há uns funcionário público e orçamento ser nem acabou ele haré e há tem que halo conta ainda que tem que ser eficiente teves para tu belejar responde a necessidade roto e depois maneja tempo ou ensama carre lavar exira e tenta para la bele falha e escola então e tempo naro sobre estudos né nunca falha e ao falha e curso valo mas específico liliu vai me calculação matemática também ia Austrália quando lá ia ita tem que ser a level falha ita tem que ser boto todo 100% mas ita liu a hosi prática hosi hospital ou hosi especialidade ba especialidade sema ka saia nessa motivadora ba senhora durante e a senhora ni estudo so estudos liu ha ni mãe também depois de ha ni pai mate tia ni senti triste tebes ni ha cara hani pai luke enfermeiro e momento enfermeiro momento halo boto todo deite e quase ba cuidados ka tratamento moras e humane so itani ama loset makare hospital ne se itaba quando dent la bele leo então hani ina senti kata ita la bele la con oportunidade de nasce se o answer ne ida bele tuil então ha hore kata ka momento ni difícil te tebis halo los la cuisa enfermeira ha ka serviço falen social nian ka se jornalista ser nem ha gosta mas momento nela bele vai renovar e momento se ita sai em primeiro e te serviço lá lais a momento a mim quando acaba que era espécane a mim diretamente serviço que era estado lorita para serviço que era ita lá liga tu buca tan serviço e ossan começa na ira para bele sustenta a família a iranema momento né a mim tem que a mim mal ali nem malo que era e a mim tem que ajudar malo para hare malo também a mim momento a mim pai lá ira então hoje irané consegue serviço cedo ter teves. Então, antes de me ir para aquela serviço social, se era mais como necessidade. Então, ele dan bem que é fácil, né? Fácil para tu retan serviço e estamos bem para ema, tulung ema. Então, tu no fim, eu gosto de ter o serviço irá, né? E tu agora vamos ao manter na fatia a área dele. Malu, telespectadores, né? Mas segmento primeiro, e tá atene com a Bahia, processo de estudo, se senhora Madalena Hanjami.
Maluk telespectadores, iha segmento termai ita sehatene konaba senyora Madalena ni mia carreira profesional. Bem, a senhora bele fahe Miami konaba servisu saida maka ita hala ona durante ne. Sim, além de carreira profissional, vamos halo serviço de nebeke fora de carreira profissional. Agora, ba carreira profissional ya ne hahuhu se informasin. Hau serviço de tia hospital, momento de serviço hospital, iha cirurgia unyang, iha cirurgia beda, ne fulan ne deit, e depois hau ba escola tia hansa uheng hau dehang ba iha escola guru perawat nyang Surabaya, fila falmaine hanuring on SPK. Hanuring SPK, hau iha 1987, e depois continua hanoring SPK e depois começa logo que falei ACPER, Academia Perawatan, e saímos docente para a Academia Perawatan, hanoring mos parteira Sira, e hoje idane los parteira deit hanoring mos Academia Saúde Saúde Pública, Kesehatan Lingkungan, ho Academia Nutrição. Então ba ia escola ruane haukar MKDU. E mata kuliah dasar umum, maka tutu itu tentang serfohanesan ba sekolah tolu ne, informasi kesehatan lingkungan ho nutrisau ne. He momentu ne ami sekolah Indonesia ne tempo ne iha forma sekolah de bolu diham pendidikan ahli media kesehatan terpadu. Sekolah ini mak persis importanti tep-tepes ba Timor iha momentu ida nene Indonesia iha momentu ne loke ba iha kawasan Indonesia Timur, inclui Timor Leste. Então depois de hau hanori ihanaba e depois carreira itane tem que ser ia pesquisa barak maka tem que ser ita halau na fati ini tamai dene mak amimos tem que futan diploma especialidade. Então diploma especialidade depois de hau ba futi fali ha Jakarta mai han hau kar liu materia ba hanori ne maka sempre hanori sobre cardiovascular e depois e cuidados críticos ser dene mak hau hanori ha momento dene ba hanori mos ba SPK hanesan e hanori mos ba ia ACPER. Depois de neho tutia hau continua te ba sekolah di Australia. Bila tu Australia mus hau hansa memperdalam emphasis sekolah na fati perbel hateni liu ba ia equipamento so teknologi ne ho ne be maka aplika ia ia hospital ke ho nia be kategori aspek tebes. Hau si dane hau fila falmai i saya na konsultan ba ia tania Hospital Nasional Guido Valadares. E consegue hau estabelece tia padrões, ka tools para o ensama bele controla hi Hospital Nasional Guido Valadares e momento na ba hau halo implementa durante tinang ida. Hosi dana ba pronto hamos hetan mos serviço selu kansa consultan halo bele meeting hefating ida quando contrato hotu consultan hosi UN contrato fali hau anta momento ne iha programa saúde materno infantil ne mak precisa tu iha aihan ba nutritivos ba labarik sira iha mos fu asesoria ba idane i mos ba iha merenda escolar anta momento ne iha hahan ida ke bolu dehan CSB konsoya blend batar utne unsa mak ami transforma batar utne ho ni receita ami hal hutu para tele tem bala barik serhan a serviço irane hau halau i halau monitorização i treino mos pessoal saúde sira unsa mak tu usa ai han beke nutrição ni mbai ha komunidade i ami hau halau serviço irane tina rua hobalu usi tina rua hobalu hau se satina irane 2006 2005 to 2006 e assessoria hospital entre fulanento tina ida ia 2005 então 2007 hau retanona chamada hosi hosi membro hosi primeiro ministro mão sanana Kairala sanana Guzmão para sair vice ministra mas além de hau hare serviço be nebeke público nian e haumos momento ne eleita hanese vice presidente ba iha Asociação Enfermeiros Timor-Leste nian e senhor Luiz Lobato mak presidente hau vice-presidente e hau tem que lori resista a organização enfermeiro nian lori bato he Geneva então hau bah na bah amitamo si grupo CPLP e consegue resista enfermeiro Timor e a Geneva e para bele e te bele cumpri regras barak be internacionais nian agora husi tane hau saite hanesa membro governo e hansa vice-ministra durante tinan lima mas iha tinan
terceiro ano batou quinto ano né se tinha lima né a retamos nomeação a tutura a primeiro vice-presidente e a Geneva a by executive board nido no momento né além de essa halo serviço político railaran hamos sairmos bahalmos política e a railio e externo e na batura nessa e tinha ainda a tem que bater Geneva da latulo antão by a framework né bem que tem que ser ato aplica by a Organização Saúde Mundial né ita retan honra teves tura nessa sai eleita nessa vice-presidente vice primeiro vice-presidente maka lidera encontro bobot e a Geneva e na vamos ao halo aproximação macas e to retan orçamento quase 15 milhões para vacina Timor-Leste, mas tem lá várias e vacinas né, que se continua lá to agora. E o de serviço macas me causa suporte, o vice-ministro suporta para o WHO, há consegue simumos louvor, hans awarida, hans embaixadora boa vontade para controlar tabaco e Timor. E também há carreira para vice-ministra né. Depois de 5 anos remata tia. Hau descansa calfulan ruadet, hau aplica fali ba serviço e recomendação mo so si quarto ou si senhor primeiro-ministro na momento na ba, senhor Xanana Guzmão, atuvelemos ajuda fali serviço e a Ministério Negócio Estrangeiro e altura nessa ordenadora nacional suplente ba fundo europeu. Asa ministro Negócio Estrangeiro nessa ordenador nacional, hau nessa nia deputi ou vice ba ordenador nacional para tomar conta fundo europeu e Timor. Momento né ami bolo de fundo europeu Sanulu no fundo europeu Sanulu recebida e consegue durante tinanhat consegue aprova orçamento hos Europa mais Timor hamutuk 160 milhões idane se implementa na fatento agora e hos orçamento União Europeia né ide que direto mais Timor mas 160 milhões mas idane be que itabele explora fale hos palop nação tinha nação de bem que português né forma organização bolo de Hampalop com Timor Leste nemos ita consegue aproxima orçamento mais de 3 a 5 milhões para tuvel ajudamos atividade em Timor e ligamos para Pacífico Pan Pacific e temos ita reta orçamento quase 20 milhões para tuvel suporta atividade em Timor agora ita nem momento tinham hat ao serviço e Ministério Negócio Estrangeiro agora hoje ita nem haumos descansa ituan tá momento haumos tem ser tem que ser a fez enfrenta a política barra que a justiça no serviço no bema que tem que responsabiliza e o Ministério da Saúde Ninian e ao descansa e tuan hoje também ao senti depois de problema resolve hoje ao loque rássico na minha atividade ao de consultoria mesac agora consultoria mesac nem maca ao for assessoria ba e governo e haumos loquemos serviço no beque extra e tuan apoio ba e agricultura o insama que a minha cara que tu cuida a ira de bem maca importante teves ba e saúde nem não investe tuan ba agricultura investe ba e tos hat calima e dané atividade da né e a tos balu e ermeira maca me investe tuan e ermeira e a liquisa iha mobisi nunemos aileu ho iha metinaru mas atividade ne la sustentável e tamba a mi para tere tamba a minha equipa ne começa irida que ta fali serviço fatin selo mas no entanto ida ne resista iha ha minha atividade be empresariania e além de ida ne haumos loca que tan clínica ida a mi bolo de cuidados paliativos domiciliários agora cuidados paliativos domiciliários e geriátricos né duni atenção ba moras sira que la bele cura ona sira que tem que mai falha ne ser nenhuma como ita sira governo sira que fatin hak matek para atu tau ida ne então como ida ne necessidade sira ida ia ser nenhuma mas equipa be profissional ne sai hosi agência ida ne então ha forma posto em farmácia ida que ha livro enfermeiro sira ma ko especialidade depois ko serviço mas amuto ko doutor isbe especialista sira mora sebe ma tamo na categoria ba cuidados paliativos e nebe ka tuas nebe ma ka se idade liona ho tamo ras complicação sira ser nenhuma a me fo cuidados ou tratamentos de ser nenhuma rasik e ha wa serviço ida ne hosi 2017 to agora se continua na fati a me trata ona mais de 70 pacientes e nem nulo recém fila rica zona, mateona,
I amsi continua hare nain lima kaneng hansane. I balu nive maka am senti kaman dia kituan am entrega falo ba familia makare. Mas am behalo det avaliação det, monitoriza det, supervisão det. Mas nive ke precisa assistência 24 horas am se fono frating. Então serviço dane i serviço dane hau hetan tena contrato ho si governo. Azale governo mak fo na contrato i fo selo a minha zarsa para tu belhari atividade dane i ao mesmo tempo a Ministério da Saúde mos contrato hau atu fo apoio ba cuidados críticos ba hospital sira isolamento rua mahanesa Vera Cruz ou lahane ba hare covid serne e agora como covid menos ona hau ajudamos a fo assessoria estabelece dengue agora lo que heta stolo além de dane agora hanuim para tu ba estabelece tan cuidados intensivos e a município hospital regional Lima e dane se assessoria hau se continua se halala em processo. Mas eu ia serviço anterior, qual que é a dificuldade rumo no mesmo que te enfrenta durante? A dificuldade é que está o ensama que está serviço equipa. Sa equipa makan sa profesional hotu anta fasil ita mas antes de ita tu hal eleva equipa lili equipa tekniko profesional ita tem ser eleva o luxer nia be kapasidade ha sai lai fola treinamento basira agora espera ka taksira ni ita seguro na pra tu kair moras ita tem ser acompanha. Ita ne hasa ba serviço nebe ka pratika individual nia mas agora hasa serviço ser nebe ka hawalo gestão. Ne ita mos tem ser a paciência ituan ho equipa nebe mak serviço por exemplo iha gabinete. Ita tem que ser gabinete, ita tem que ser forte. Além de gabinete, mas tem que ser forte, ita tem que ser aproxima de dia com o diretor, se relevantes, tu ir be, lei orgânica, ministério, niane, hareba papel e didac niane. E ita tem que ser considera, é uma rotota importante e a equipa de gestão de serviço niane. Hau hu se nebeke cleaner, casar dinheiro, to é nebeke nia estándar aste tebes, cansa assessoria sira bele internacional, bele nacional, ita tenta para tu bele usa sira nessa potência ida, mas ita bele lori transforma e a liderança e a qualquer serviço e organização ida. Hau ia tama ia União Europeia nian hau ladung ia problema porque ia manaba ia skill hutu kedam. Mas ian sei ia ministério ita tem ser difícil e tuan tamba ita o insama enfrenta pessoais profissionais mais de 3, 4 mil e dida que ne fatem ita mobiliza hare política de dia, hare estrategia e hadia mos recurso de vez em quando orçamento maktar li tuan li liu ba ia município serne ita tem ser o insa relatório ladung dia kuat serne e difícil tetebes atalo mobilização. Dune hau nea problema maka ne enfrenta ho be estrategia, execução be orçamento ne se ita karak atu halo se saen de que lais ita se difícil tetebes. Além de serviço nebe kita usa recurso orçamento geral do estado nean ita tem ser lá há muito entre ministério, tem que consultar o ministro e depois tem que ser louro mesmo para conselho do ministro, mas por exemplo, o ministério e o conselho de direção para que ele for a decisão vai ir a técnico nia. Depois da política tem que louro para ir a conselho dos ministros. Agora, e tá serviço falar nem e a política interna, se a política externa e tá temos tem que ser halo colaboração ho bilateralmente ali com o Ministério Estrangeiro, o embaixador Sira e a organização Bobota nessa União Europeia, haremos o insama zere osam. Osam ho União Europeia, osam ho Global Fund, osam ho Banco Mundial. Execução, né? E tá tem que tudo falar regra orçamental, ministério e de organização ideia de acnia, nação ideia de acnia. Então, recurso humano não é mais importante ter teves. Enquanto recurso humano é mais claro, é mais claro um dia, então, ou se não inserir, se for tão, ou ser assessor mais tão, para ver a ajuda e tal de execução. Agora, ele não é a governação, ele não é a desenvolvimento rural, ele não é a área de saúde. Saúde não é o mesmo que o dia, ou se quer um sistema, sistema de primary health care, e primeiro secundário e cuidados primários, cuidados secundários e cuidados terciários. Cuidados terciários uma que liga barro cuidados paliativos. Então é maneira tem que ser assegura sira começa a querer sira e acabam lá na bolo de concepci tonia matemas mateu dignidade ida né conceito botida e a Ministério da Saúde nia. Então no entanto como haunia hawa nessa enfermeira educadora e especialista especializa ali para cuidados críticos para moras medical nos medicina social, né? Tenta enfatizar isso para rodar nori, mas
Bahwa ia setahun ni mus, depois de hau acaba hau estudo mestrado ne hau barak liu hal reba o insama ka transforma liderança e depois o insama hau negociação dia kida para tu bele iha hetan mus recurso para tu bele ajuda iha política ne bema ka ita traça iha governo. Okay, senhora ita liga ona o serviço anterior e a serviço atual ne bema ka senhora assume ne maka saide. Agora além de ne o ihal den la halote la tete, haumos halo serviço voluntário barco ba iha jovem sira. Tama ne maka Cruzeiro Melia ni jovem sira convida hau para atubele tama iha sira ni organização. Então hau tama uluk iha município Dili, depois o município Dili rasia mak rekomenda ba tuir eleição he Assembleia Nacional e ku tuir eleição Assembleia Nacional hau consegue eleita te hanesa presidente Cruz Vermelha batinang hat. Agora ini tinang hat Agustu agora nia remata una batinang hat. E agora hanes ini serviço voluntarismo mas ita hanes tengke jere Cruz Vermelha iha Timor Leste e ligamos ba Cruz Vermelha amiga iha mundo tomak e decisão ita tem ser foti hamutu ki tinan iha fulan junho ame tengke ba fali Geneva pra tu bele iha serviço hamutu ki Assembleia Mundial. Ita nene agora hau si ativo iha Cruz Vermelha nessa presidente e depois há uma consultoria agora nessa cuidados paliativos né a metal naran agência de família nian bolo de han DSM LDA de nene companhia família nian e depois assistência casa esperança nene para foco cuidados paliativos ba moras nebe que todan ambolo de han moras nebe será lá moras terminal ou catua sira maga difícil teves ou complicação e nene a metal mata também nene e há simumos contrato com o Ministério da Saúde, hanesa for assessoria ba iha cuidados ou tratamentos críticos liu ba isolamento COVID-19 nian. Agora iha estabelecido tena iha Dili, agora atamemos atu ba hadiamos iha Hospital Regional Lima iha Território Tomak. E serviço de nem hause continua halau e hamos retamos convite hosi Universidade Católica Timorense nem foi macloque atu ajudamos elabora curriculum baia informasi nian. Agora ida nem sa hausi fu apoio voluntário det baia Universidade Católica. Além de apoio Universidade Católica, hamos be hanurin mos matéria ida rua tuir hamne tempo ia Universidade UNTL ne hot ada de patologia aplicada baia enfermeiro ho aliado sira. E hamos hanuri ya unital materia hanesan. Mes agora hau tempo la iha ona. Kama hau asesoria mak hau halo. Precisa teves tempo para hau tebele concentra ba iha asesoria ne. E Cruz Vermelha mos hau soba quando ia aktividade importante ruma mak hau ba. Sa agora hau fokus liu ne ba iha asesoria nian. Honon unemos atensão supervisiona moras neve mak agora am sitau matang hela. Sarajang maka ita karak envolve voluntariamente iha Cruz Vermelha Timor Leste. Ita nia sa aktividade ita kita kapasitas Cruz Vermelha ne nia los ema ida ruarit aktividade ba ema barak i nia fo apoio lai step tebes ba ajuda ema i hau sentian sa tempo hau nian livre tuang he uma. Hau sempre devoto para ajudar a Cruz Vermelha nessa voluntário também na ba. Cruz Vermelha honi voluntário quase rihun rua to rihun lima. E muito tu bem. E Timor Laran toma o atividade mais interessante te tebes data be ba comunidade, fo primeiro socorro, ba iha ajuda liu ba iha banco de sangue e atividade uma serne ita sabot dina natural né e mohotu tu precisa tebes ida ne e hau soe oras ida rua ba hare ida ne ita hanui hadomi tebes ema ida buni hasa hau ni hanui da serviço sosial gosta tebes pra tu ajuda ema ane duni de vez en quando hau to osan lai ha hau ajuda dit maka buat barak e sobre liu tendensa por exemplo alguma setan convite barak ko se partido politiko sira mas hau dian hau la difícil hau fo tempo ba iha partido politiko ato involve direito sira mas hau bele fo apoio saida maka bele fo apoio mas hansa ato participativo hau la participa tamba serviço rua voluntarismo ne quase hansa saite na hanesan hau nia be hobby da hadomi tiona e ida ne hau la hau nunca takamatan qualquer hora mak ema bolu hau bade hau ba ajuda. Senhora Liga oita ni nia background serviço tuir senhora nia hare saida maka saya nesan prioridade ba senhora tu halau.
primeiro, mas prioridade é assistência essa fona que tem para a tu apoio humanitário, né? Ita quase essa lá ira importante teves apoio Emma, porque essa princípio Cruz Vermelha nem é princípio rito, nem lá ira política, nem tem que neutral, nem tem que ser independente e por exemplo qualquer inundação, qualquer situação emergência ida dentro de 3 horas de tempo né, ita tem que na baque da nona. Quando o outro mansa o engudam bota o telefone que era Rosira ou Siruma, pessoal sai imediatamente, não ita for ita ba assistência né imediato. Por exemplo agora essa funo ira lá Ucrânia na baixo Rússia, estamos Timor Leste, ligamos a nossa presidente, vamos se mostrar tida direto com o presidente Cruz Vermelha Ucrânia, nem o ensama o ensa a tabela for apoio para malo, dirão nem como se Timor está aqui teves de doctor teves apoio a financeiro e tal formas apoio solidariedade ho carta ho surat ho most phone apoio for ida neba iha colega Cruz Vermelha se reina ba e ami sempre colia grupos atau foti decisão, por exemplo, decisão vai COVID-19, ami foti pandemia, né, ami foti decisão vai assuntos de emergência, foi dado que ia inundação bobot, mas ao falo estate vai liur e apoio mai kedan, mas ida ne apoio para ajuda a comunidade, nos apoio bahau. Ida ne vai Cruz Vermelha. E agora vai assunto itare vai política liur vai Saudi, e itare bahau fai baruan, cuidados críticos emergência né, ita tem que ser apoio lá, ida ne prioridade. Também ida ne mas depois de retan convite tinha se ministra ou aprecia teves para vele terliba tena bames e também há o retan pagamento com o Ministério da Saúde e depois quando Emma maclavele cura nibana he uma mos assistência né e te for bania com a família para sira hakmatek quando sira taka matan mos matemos mate ho hakmatek né duni há uma luta prioridade mas kita né conforto e seguro e lais ou salva ou la salva se salva se la salva ni hetan seguro ni hakmatek depois ni bele hakotunia ni is ida ne serviço ida que agora au halo e graças a Deus a governo a contrato agência para bele halo serviço ida ne e husi orçamento makau setan husi Ministério da Saúde ame usa 35% bai operacional e 65% né, a mim tem que usar para o selo FIFALE e também a pessoas profissionais sira. Mas agora basaça profissional vai for assessoria e também salário mais alto. Hansa salário mais alto. E também hansa serviço ira mais alto contente, mas e é quase tinham hat nelaran hau serviço voluntário de. Mas hansa titular, a mim sim bin osan ituang e osanemos hau la rai. Hau todo osan wane mas hau gosta de desenvolver FIFALE atividade para hau bele halau e hau preenche além de usar para família, vamos usar itu ambil halo atividade. Agora harus ida ne, maka hetan-tan falti kontrato si governo. Então halo hau bele hak mate kituan para bele kontinua halo atividade. Inseita gera ita ninia tempo baia serviço voluntário, inclui serviço na mesma caia rendimento. Importante este tempo se serviço ser ansa ne, consultoria ansa ne, ita tem que ser hare, primeiro ita tem que ser saudável. Saudável importante tep teves que te ya imuru kruma hau tenke hemu ulu kau ne imuru ida ne ida pois descansa mos tenke descansa diak minimo tenke descansa iha kalan lokra loro mos descansa itua iha bele preenche mais ou menos 6 to 8 horas de tempo makau descansa diak iha mos atur hau ne menu hahan e hahan mos hau mos tuiro na dieta ulu bele hahan lepe hau tenke kontrol hau ne hahan além de ida ne ita zere tempo agora tempo ida bahasa bahau ne idade ne serviço ida nebek hau tenke sekalan hau descansa diet lorong ne hau bele usa 4 horas de tempo ne hau bele produs buat barak ne duni hos ida ne to lokraik se hau he encontro ruma hau re encontro nebek se importante ruma mak bele ya atau bele muda ba lokraik hau preferi he lokraik para lorong da der sane hau bele usa buat barak bahalo konsep ne konsep itu serne i ida nebek usa tep tebes energia ne hau usa he lorong antau 8 horas de tempo ba servisu ne ne hau usa iha loron, mas quando maka iha encontro barak, ita tem que fazer tempo e habel usa fali ba iha kalang quando hau senti fresco, habel ba fali iha computer bel halo aktividade hakere kwatru nebe ka bele hare, mas lai hau usa liu ba iha dader san. Ora dader san 6 horas dader san hader mak se hader sedu 6 horas. 6 7 8 ne hau bele halo batruma, depois hau iha pequeno almoço. Hau ajuda mosi umalarang
hari falu bala barik ser servisu umane fa hete servisu di diak basira entang habele konsentra fil falu bahi servisu importante magira na saudável primeiro ita zere teni hahan descansa diak zere teni tempo e zere mos itania recurso financeiro para tudo bem o ensaio e o balanço e tuan e fazemos tempo para a família o ensaio atençamos para a tua zona tínhamos idade precisa apoio para a saúde mas tem que ser foi atenção e há um ansira sira bobo tudo na sira tene mas calang a mim sempre tem hahan bahan hamutu quando sema mais uma mas e a fim da semana né essa oportunidade de teves para haxolo hamutu e mas depende se makar hangi umango se mak tokar kham bahe liurba mas ami de vez em quando ami mos organiza malu hangi liur dala ida dala rua ida nema kansa hau hau aktividade ne e depois por exemplo bahare mora sira ami supervisão supervisor sira maka treinado tiona ani duni sira ida supervisor sira sira hare fil fali sira ni equipa de maka halo serviço por exemplo mora sira e emana rua tolu makare ni duni sira atur malu mas quando e assunto urgente rua sira telefone hau hau bele hare fil fali basira zere fali sede maka tabele hare e por exemplo pai assunto ba ajuda universidade e amos equipa ida maka bele dada hamu tu per ami serviço então equipa de hau halo profissional serviço profissional ne ami he equipa ida ke ami tur hamu tu kono hetan orçamento itu ami fahe malu senhora hare bai he itania serviço anterior e atual ne ita forte loj tang ne semak saya ne sang motivador ba ita iha ita ninia carreira profissional ne primeiro hari motivação husi família ne husi família ulu kita mori susar tep tebes e depois ita iha na oportunidade sepera atu bele ma atu fo ita fo mas sa hamni ina hamni amane motiva tep tebes hamni amane ulu nia enfermeiro e nia ulu nia mos professor e nia sempre educa ami tep tebes mesmo nia mori so ami lanaruk Muris ami siki kuang iha priha sekolah primari det mak nebesi kami. Depois de ne mate ti ami sempre lembra kata kami amane forti tep tepes iha edukasau i forti tep tepes iha area informasing. Ida ne maka motiva tep tepes i ami ni inan mosfo motivasau mesmo ami inan la iha sturus bot mas ni ho ni harohang ni a suporta tep tepes per tep tepes per ami oanser ne pele iha netik aktividade per bele suporta familia. Alain di dane la ostet ida ne sumalarang ha hore vi faleba kondisau timor se ite he oportunidade ona ite se ite la fo tulumba ite ne maluk sira liliu he Timor ne ite ne populasaun mo se moris mukit hela se moris lansa piramida se he oportunidade para hau bele atu tulum ite ne saimo inspira te tebes hau para atu tulum ite ne komunidade ite ne povo tulum liu labarek sira nebe mak iha por exemplo labarek sira husi bebe to iha 5 anos ne sira sei frazail te tebes para atu hetan moras ite ne mas motiva ita inang isin rua sira iho ho kondisaun mukit ite neang ne i hau senti ite labele para atu ajuda ite ne pais ite ne det labele perde itania labele frustrasi labele perde te oportunidade atu tulum ite ne maluk sira ne inspira te tebes ni duni hau kono bahia comunidade ni let ne e ma barak hate ni hau i ser sempre justo dan ami hakara kira ne mas hade hau mas lai hek bit entang hau bele kuliah fil fali fasil hau kuliah e berupa per bele tulu malu hau sempre de vez en quando hau telefone ministro sira hau telefone deputado sira i hau telefone mos ma un bot sira por exemplo hau kuliah ho ma un Ramos Horta de vez em quando nia hau gosta tep tebes porque hau kan SMS nia balas la lais los então hau sente ia amigo ida para ita bele kulia por exemplo hau bele kulia hoa hoa osira bele kulia hoa embaixador sir ne qualquer ida hau bele hakara atu kulia hoa sira lilo embaixador Australia Korea ema sir ne amigo tep tebes so ita e além dida ne hau liga na fatin hoa Australia hoa hau ni universidade e atividade sir ne universidade mos acompanha hela e hau finda kusimu prêmio de husi universidade Charles Darwin University nesan international prestigious alumni então ia país nen maximo e term inclui Timor ia 21 de outubro hau la bele basimu prêmio ne na Bahamas sir husu de tau ni vídeo makba depois de hau kulia vídeo de 2 minutos sir haru ka hau nia certificado mai na ia Timor e atividade nemo so ba cruzer meia hau hetamos promoção para atu bele batur ia atu compete ba ia liderança cruzer meia nian ia Geneva mas como atividade barak maka ora hau halo ba itenerain e se torna e ha husu para a candidatura ha uniam ba ia high standing commission em Geneva a dia ful fale ba próximo 2 anos e ha sente ha enjoy tep tebes e ha ho na
B1 muzia ona I hak solo liu he umane ho B1 sira ane duni kono sira hau kono kole tep tep kono hare sira hau sente hak solo ke depois descansa I haremos hau nia mau alin sira dane hansa bain bain ita teng sere tulun malu Malik sira nemak segmentu daruak kono ba karira profesional husi senyora Madalena nia Agora eu vou dar uma pergunta para a senhora Madalena de Família. Sim, a senhora Madalena é minha amiga, quando está minha família, composto de 6 pessoas. Sim. Então, eu vou te falar que você está aqui, você está aqui, você está aqui, você I hau kabeng ho hane katua zon ema baukau o ema vikeke. Vikeke ila leia. Depois de ami nea casamento, iha 1987, ami iha uang hat, feto ida mane tolu. I mane ida bot kabeng ona iha uang rua, naran diamantino. Agora nia remata ni kursu iha Indonesia, hane sa linguistiku, husi Universidade Sonata Dharma. Agora nia serviço do Ministério de Finanças e segunda filha Narang Eunice niamos noivada iha Oang Ida agora tukaveng e nia serviço iha Hospital Nacional Guido Valadares nessa patologista e agora se continuamos estudo ho Nova Zelândia e terceiro filho Narang Michael, dia remata ni turismos iha Yogyakarta, iha Adi Susipto, hanesan engenheiro aviação. Agora dia serviço iha aeroporto, iha torre. I ida dalahat, iha wanhat, naran Antonio Carlos. Dia mos remata ni estudos iha Australia, iha Universidade Griffith. Agora dia serviço iha Kaibauko. I husine hau iha B1 in tolu. I ida mak Nina Lee, Maria Lee, Kalisi ho Mateus iha naintolu i husi aminia casamento mais de 34 anos. Mais de 34 anos i consegue ser nainhat agora iha graduação roto iha serviço roto i paimos e serviço na fatin i amidida halau ni carreira nessa bain idia forma família idia forma família i amimos ajuda família lá i ajuda mos mau alin sira na bema kami se precisa tulun malu ami continua tulun malu na fatin senhora insa senhora bele fahe tempo ia hamutu ko familia ia serviço no mesmo ser família tre difícil te tebes tampa nemak ami tenta para iha mos siramos iha apoio husi sirnia ya sirnia bin sira maka sa ajuda sira ne duni sira ide ide kiha ema prabele ajuda sira i difícil te tebes ya tem que treino mos ema hi uma para unsa hari hahan i unsa maka hamos bele hari serviço na fatin i to tempo ida ke sira ida komesa na ami didak bele didak adaptasi i didak bele halau ni kenar lolorong i ho serviço ida nebe maka u iha sa agora hau loke konsultan ne i konsultaria ne hau bele tempo balo ka hau ba ajuda he hospital ba ajuda kurs vermelha han sa voluntário i no nemos hau ba ajuda mos ia serviço asesoria ne hau tenge ba instituto nebe mak precisa hau ni hakerek hau ni apoio i ba na fate i duni kon ami sai ne didak nai responsabiliza ni haham mos ba labarik sira ser ne amang hatene oi sama ka atu organiza sira mos ba hau ni wan nai hate didak hatene tiona tamba hototo tomano na skola he liur be sira didak bele organiza sira independente. E ami sobele atu hang hamutuk ne fin de semana ne ambele tenta para jantar família ho tutu completo ou la kalan tama idida kamus la fila la hanesan. Sim, agenda serviço. Serviço idida kni nian. Baru tomei ocupado ni descansa ona. E niduni idida ka ihane fatin. E no entanto ami se hela hamutuk tu hene iha lorong rumah si redida kwele basir ni uma. Ok. Senhora, sai da maka senhora oitane família halo iha tempo livre. Iha tempo livre, mas kira ne ami sempre gosta hamutuk ba piknik la iha uma
Sempre conta histórias muito cara de televisão. Mas Ita Timor sempre relia, a família lia sempre baraca. Li o fim da semana, a mim sempre relia a família, né? A mim sempre faz mal para tu. Arruma sai em Sirili. Sai em Sirili, sim. Lá é a Viqueque, lá é a Oekusi, sei lá, a Mbassame. Já nem lá, quando eu lia, mas não certo. Agora Covid, a mim lá de um lado. Mas o lugar com Covid, a mim sempre ia viagem. De vez em quando, a mim para Bali. Quando lá é livre, tu, a mim li o Presanana, li o conhece a Austrália. Ambeleba e Hanabá, mas nemos dependemos do orçamento dele. Mas a mim focus liu para o ensama que a Roma um focus liu, mas o ensama lá vai ser nos estudos de Marta Ona e a mim reta saída me ambele apoio para ser no futuro e daí. Então nem que a mim halau, nem dune a mim sempre contente com a situação e daí. Sa valores me que ita tudo a família a tu mantém relação e bem harmonia, mas que ia tempo ocupado o serviço. Sim. E de primeiro valor, mas tem que ser fiar malo. Isso é importante ter pebes e hakbesi que vai à igreja. Isso tem que ser missa e sempre a nora ensina para tem que respeita malo e tulun malo. Balo precisa ir daí, então tem que ser tulun. E aí vamos começar a habituar que da minha basic sira. Durante sira escola, eu vou ver o cargo membro do governo ou serviço de que eu saiba liur macliu. E serviço de que eu sirvi e cuxinha, né? O serviço baraclu e o Ministério Estrangeiro sai ali valir, mas quando a filha Rossi viaja de Beque Doc, eu sempre fui no tempo para ver se sira para arrecer nos estudos, né? Lá o dia calai. Na fate acompanha. Acompanha na fate sira, se de trabalhos de casa, ralo calai. Sira que tem retugas de uma toda, tenta para tu ajuda a buscar meios para resolver ser no problema. E nem que eu sempre tudo sira. E a mim sempre faz recurso. Nebem a casa, reta bolsa estudo, né? Hakamang e tuam. Nebem que ela reta bolsa estudo, a mim tem que ser o ensama que busca osam para, for liuba sira. E a minha interesse, a minha casa privada, liuba inang amane, a minha saha menos tia, a minha focus liuba sira, né? Sira ni estudos. Se necessidade, to sira remata sira na escola, não sei. Telespectadores, ida nem maka dadalan dia hamuto ko ita niya bainata, Senyora Madalena. I Senyora Molok ita tu termina sesang ida ne, bele hato ela mensaje, ba ita niya maluk sira, niliu maluk peta sira ya Timor, atu motiva na patin sira, iya sira niya jornada moris. Importante tep tebes ba ita hanesan feto, hanesan dona de casa, mas ita mus iya produktividad ita niyan, pra kita halau servisu, neduni ita ten tá tu usa tebes e tinha ciência ou experiência skill bem aqui tá ia nene a tu fahe serviço bele profissional ou bele serviço reuma e tu tem que ser tenta na fatin halos e tem serviço serne para tu bele for benefício primeiro vai ter um benefício vai a família e boni bele mos benefício vai a comunidade serviço nebe que é formal e tá tem que ir a mostrar o rumo e a mas serviço nebe que está tudo bem tudo não é malo e estamos bem tudo tudo liu se comunidade não se bem bem liu se igreja bem liu qualquer organização nebe maga bem fácil a tudo bem mas faz aí tenha kibit ou tenha recurso e tudo mas está ira para tudo bem ajudar tenha malo que seira então é importante ter tebes ou se carreira vai e está tudo